Olá, meu nome é Daniela Ortiz dos Santos. Eu nasci no Rio de Janeiro, mas desde jovem eu tive a chance de morar em cidades bem diferentes. Talvez seja por isso que eu goste tanto de estudar cidades, suas histórias e culturas. E, sobretudo, eu me interesso em estudar a experiência da alteridade, ou seja, a capacidade de se colocar na posição do outro. Em pesquisar a importância dos deslocamentos, dos saberes e dos movimentos migratórios para a história das cidades e da arquitetura. No Rio, eu estudei no Colégio de Aplicação da Universidade Federal do Rio de Janeiro, a UFRJ. Fui também na UFRJ, onde eu me formei em arquitetura e fiz um mestrado em urbanismo, mais especificamente no prédio da FAO, na Ilha do Fundão, onde ao mesmo tempo que eu vi o belo Pão de Açúcar e a Baía de Guanabara, também via a materialização da desigualdade social do espaço urbano carioca. Meu encontro com a língua alemã teve um percurso um tanto diferente. Ele não começou na Alemanha, e sim na Suíça, pois foi em Zurique, onde eu realizei na Escola Politécnica, a ETH de Zurique, um doutorado em História e Teoria da Arquitetura. Hoje eu trabalho na cidade de Frankfurt am Main. Sou pesquisadora e professora assistente no Instituto de História da Arte da Universidade de Frankfurt, a Goethe-Universität, que leva este nome por conta do seu mais ilustre cidadão aqui nascido, o Johann Wolfgang von Goethe. Como trabalhar com grandes aglomerações? Como trabalhar com grandes adensamentos urbanos? Com questões sociais tão complexas? Eu acho que os alemães, nesse ponto, eles têm muito a aprender conosco, né? Brasil. E nós, no Brasil, também temos que aprender com os métodos e pesquisas que vêm sendo realizados na Alemanha, que trabalham com questões, por exemplo, de migração, que são temas bastante concretos e atuais na Alemanha, né? E que eu acho que a gente, nesse processo de aprendizagem mútua, a gente só tem a ganhar. Meu atual projeto de pesquisa estuda documentos dos arquitetos imigrantes, ou seja, desenhos, fotografias, artigos e cartas preservados em arquivos de arquitetura na Alemanha, na Itália, no México, na Venezuela, em Cuba e no Brasil. Eu estudo esses materiais não apenas para mostrar a importância dessas figuras, muitas vezes desconsideradas em livros de arquitetura, mas também para argumentar que estes arquitetos imigrantes foram responsáveis em dar um novo significado para a ideia de arquitetura e cidade latino-americana durante os anos 60 e 70. O projeto tem como ponto de partida uma publicação da Unesco, de 1975. Na introdução, os autores se apresentavam como especialistas latino-americanos, propondo novas práticas sobre arquitetura e urbanismo na região. Eles eram, na verdade, em sua grande maioria, imigrantes europeus, críticos ao discurso estadunidense no contexto da Guerra Fria. Minha pesquisa estuda então um período de inflexão na história da arquitetura e do urbanismo, em que os intelectuais da região começaram a falar de uma arquitetura latino-americana como uma questão central para os debates internacionais e, como consequência, foram responsáveis a trazer um novo significado a este termo. A gente tem feito esforços não apenas de, digamos, troca de pesquisas e métodos. Por exemplo, o pessoal na Bahia e no Rio de Janeiro trabalha num projeto chamado As Nebulosas do Pensamento Urbanístico, que envolve várias instituições brasileiras e no qual eu participo também nesse projeto coletivo, né? Então tem o projeto de pesquisa e também tem a troca de pessoal. A gente vem recebendo pesquisadores de doutorado, de pós-doutorado. Dentro de sala de aula, a gente também faz trocas e workshop com estudantes da graduação. Para mim, está sendo um grande aprendizado este encontro com a língua e cultura alemã a partir da minha experiência em Frankfurt. Eu tenho a oportunidade de trabalhar com uma equipe interdisciplinar e internacional no Center for Critical Studies in Architecture. A relação entre academia e sociedade é constantemente promovida em Frankfurt. As pesquisas e trabalhos científicos não são apenas discutidos entre as quatro paredes da universidade, mas também vão aos museus, aos cafés e às ruas e contam com uma ampla participação dos residentes de Frankfurt e de vários setores da sociedade. Esta é uma prática que acredito que nós, pesquisadores de todo o mundo, precisamos constantemente fomentar e cultivar. A minha palavra preferida é
Kita. Kita é o diminutivo de Kindergartenstätte, que significa jardim de infância, maternal ou pré-escola. Talvez ela não seja uma palavra muito conhecida para quem mora na Alemanha e não tenha criança, mas para quem tem criança pequena, ela certamente faz parte do dia a dia da família.